Street Fighter EX Plus Alpha. Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez nós vamos jogar Street Fighter EX Plus Alpha, um dos meus jogos de luta favoritos do PlayStation 1. A gente pode jogar aqui o arcade, mas eu acho mais legal o Team Battle, porque são 5 personagens contra 5, e daí é meio aleatório, né, os oponentes. Mas, bem, esse jogo aqui eu coloquei ele no meu top 30 de PlayStation 1. Se você não assistiu ainda, eu vou deixar linkado aí, são 3 vídeos bem legais. Tem bastante jogo do PlayStation 1 bem legal. E vamos lá então, se eu segurar aqui o L2, eu posso esconder o personagem que eu vou escolher. Isso funciona muito para quando tá um multiplayer, né, contra outro, mas agora não faz muito sentido, mas ó, eu posso escolher dessa maneira. Tá, eu já peguei o Garruda, eu acho que eu vou pegar a caveira, né, o Scalomania, acho que é assim que se fala. A Chun-Li, que é um personagem excelente. A Pulum, ou Pulum, eu não me lembro muito bem como é que é o nome dela. E quem mais, né? Eu acho que é a Hokuto mesmo, é um personagem bem legal. Vamos lá, o Garuda é o cara dos espinhos. Aí, eu lembro que no top 30 que eu mencionei, eu fui falar o nome da desenvolvedora desse jogo e acabei falando Akira ao invés de Arika. Ficou, eu acho que eu consertei o erro lá, eu coloquei lá no vídeo, mas opa, aí sim, mas sem querer eu falei errado. Caramba, que isso? O cara fica fugindo de mim. Aê, boa. Tô meio enferrujado aqui, mas dá pra fazer alguma coisa. Aí tem o replay no final também, que é bem legal. É um round só. E esse próximo oponente... Que isso, cara? Vai pra lá. Esse cara... Aí, é um cara secreto, sei lá. Só dá pra você... Nossa. Só dá pra você desbloquear ele. Bem, eu acho que se você colocar randômico ali no handle... Daí você consegue escolher esse personagem. Ah, se você mandar o chute e o soco junto, ele tem esse golpe que atordoa. Cara, vai pra lá. Aí. Só que o problema... Nossa, boa. Só que o problema é que gasta uma barra inteira, né, esse golpe. E às vezes não acerta e é muito lento também, né? Todos os personagens têm. Até que é simples de usar, mas de acertar já é outra história. De novo um cara colorido. Venha. Caramba! Muito rápido. Ok, isso me custou uma barra inteira. Sai pra lá. Ele tem... Essa mergulhada é muito bom. Dá pra fazer com um chute. Mas ele fica defendendo. Ô, louco. Ah, olha aí. Ele gastou uma barra. É que eu vou gastar uma barra em você. Calma. Aí, agarrão. Só no soco médio aqui. Aí, boa. Peguei. Caramba. Vai pra lá. Nossa, boa. Caramba, como é que eu fiz isso? Não sei. Eita. Nossa, como é que... Caramba, o 3D é meio... Não. É meio zoado aqui. Eu não consegui defender o último. Nossa, cara, como é que ele ganhou? Caramba. Que droga! O Garuda é um dos personagens mais legais. Ok, fazer o que, né? Vamos para o segundo. Scalomania, sei lá como é que chama. Será que, cara, ele tem um parafuso... Ô, louco, ele tem um parafuso da hora. Mas calma aí, sai pra lá. Eita! Nossa, o cara já vai soltando especial do nada. Aí, esse aí. É com um soco... Que isso? Nossa, que apelão! Eu não consegui fazer nada. Dei uma vez o parafuso ali e foi o que deu pra fazer e nem acertou. Eu acho que ele continua com a barra do outro, da outra luta, né? Não tenho certeza. Mas eu acho que sim, pra gastar tanto assim. Vamos lá, Chun-Li a vingança. Eita. Vamos ver, agora Chun-Li é um pouquinho mais fácil de jogar. Porque, opa, eu já tô mais acostumado. Toma, aí. Cara, a música, a trilha sonora do cenário da Chun-Li é muito bom. É a segunda melhor música do... Ah, cara, não pegou. É a segunda melhor música do jogo.
A melhor música, na minha opinião, é a da Sakura. Ou Sakura? Ah, não sei. Mas eu chamava de Sakura. É a da Sakura mesmo, que é muito boa. Eu tenho gravado e escuto todo dia. A Chun-Li também é muito legal. Aê, ele defendeu, mas pegou. Isso é importante. Passou um pouquinho de dano, é o que contou. Maravilha. Vamos ver se apareceu uma Sakura. Não vai aparecer a Sakura. Cadê? Olha aí, gastou. Ih, mas já recuperou. Sai pra lá, cara. Distância. É o que a gente precisa aqui. Não! Ih, calma. O problema é que ele cancela. Tipo, ele já manda um especial, cancela o especial e já manda outro em cima. Por isso tem que tomar cuidado com a barra. Mas aqui ele já gastou. Opa! É, ele já recuperou a barra toda. Sai daqui! Que isso? Nossa, já acabou com a minha vida. Sai pra lá. Deixa eu... preciso de distância. Foi. Calma. Opa, passou. Vamos lá. Tem mais barra ainda. Calma. Sai pra lá. Não. Ai. Nossa, boa. Caramba, ainda bem que ele não atacou. Se ele mandasse um ataque muito pesado e eu defendesse, mesmo assim ia passar. Mas valeu. Agora eu dou o sim. Cuidado com... opa! Cuidado, ele vai manter a gente longe. Eu vou tentar grudar nele. Se bem que ele tem toda a barra. Ele tem toda a barra. Eu gastei sem querer tentando atordoar ele. Nossa, cara, isso aqui é muito chato. Personagem que manda... opa! Que manda magia. Pelo menos nesse game aqui, eu não sei. Ele é meio pesado, pelo menos comparando, sei lá, ao Street Fighter V que eu tô jogando agora bem mais. Então comparando, esse jogo parece um pouquinho mais lento. Eita, droga, não consegui atordoar. Que vacilo. Pô, a Chun-Li, bem a Chun-Li. Tá aí o replay. Ainda bem que é um round só, né? Ou melhor, dois rounds ia ser legal também. Ah, fica mais rápido assim. Vamos lá. Ela tem um parafuso da hora. Opa, não deu pra pular. Calma aí. Aê. E ele me pegou, maldição. Ela tem um parafuso, eu posso tanto pular e mergulhar. Daí tem diferença com o chute fraco, médio e forte. Ou se não, sai pra lá. Ou se não, eu posso usar aqui na reta. E daí, só que o alcance não é muito bom, né? Lembra um pouco o ataque da Kemi, né? Do Street Fighter V. Toma aí na sua cara. É, mas ele defende tudo, e aí? Ele tá com a barra inteira, esse é o problema. E ele fica teleportando. Que apelão. Sai daqui. Ah, não, gastei a barra à toa. Boa. Ele também tá sem barra. Ah, cara, ele cancelou meu especial com uma porcaria de um projétil. Vem cá. Para de teleportar. Aí, caiu. Calma. Toma. Sai pra lá. Que mentira. Ah, droga. Não adianta defender, é verdade. Quando eu tô sem vida, mesmo defendendo eu levo dano. Esse é o problema. Tá, tudo bem. Vamos lá, última chance. Hokuto. Será que... como é que ela faz, né? Eu não sei nem se ela é de agarrão. Tá, eu tenho que me aproximar aparentemente pra causar mais dano. Venha. Eita. Dá espaço aí, cara. Opa. Calma aí, ele tá com uma barra. Toma. O problema é que eu não sei, eu não me lembro dos comandos aqui pra dar os ataques mais... opa, mais fortes aqui. E ele fica teleportando. Toma. Aqui um agarrão. Já gruda nele. Vai acabar essa vida aí, cara. Sai. Opa! Mais um golpe. Venha. Venha. Caramba, ele tá com a barra toda. Calma. Esquiva. Oh. Nossa, cara, pulei pra trás. Ai, cuidado. Nossa. Consegui. Caramba. Essa foi por muito pouco. Mas conseguimos derrotar todos. Maldito Dalsim matou todo mundo. Eu queria ter vencido com a Chun-Li, mas tudo bem. Tá então um pouquinho de Street Fighter EX Plus Alpha. Um jogo excelente de PlayStation 1. Tô bem enferrujado nele. Na época eu meio que espancava os botões, mas eu me divertia bastante. Então é o que conta. E é isso, pessoal. Eu finalizo o vídeo por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. Se você gostou, não se esqueça de clicar aí embaixo no botão gostei. Adicione esse vídeo a seus favoritos. Deixe o seu comentário. E se inscreva no canal, assim você não perde os próximos vídeos. Um forte abraço. E até mais!